A RX 470 é a placa de vídeo barata com o melhor custo-benefício do momento. Fala pessoal, aqui é o Marcel do canal Baracho Tech e no vídeo de hoje eu vou trazer informações importantes sobre essa placa de vídeo que tem sido muito vendida no site do AliExpress e que promete, né, trazer um ótimo custo-benefício para quem quer montar um PC gamer barato, né, e tá sem opção aí de comprar placa de vídeo aqui no Brasil. E no decorrer desse vídeo eu vou trazer informações, né, a respeito do desempenho dessa placa de vídeo e também fazer um comparativo inclusive com a RX 580 2048 SP, que até então era a queridinha aí dos PC gamer baratos. Mas antes, já carrega o dedo no like, que isso ajuda bastante para divulgar esse vídeo. Se você é novo por aqui, já deixa a sua inscrição e ative o sininho para ficar por dentro de todas as novidades do canal. Agora vamos ao que interessa e bora pro vídeo. Você acabou de formatar o seu computador e precisa ativar o seu Windows ou pacote Office de forma segura? Eu apresento para vocês o site do CaseFan. Lá você encontra licenças Owen originais da Microsoft para o Windows 10 e 11 e também para o pacote Office com várias versões diferentes. Para melhorar ainda mais o preço, utilizem o cupom de desconto BH50 para obter 50% de desconto na licença do Windows e BH62 para obter 62% de desconto no pacote Office. Para mais informações, confira os links na descrição. E no AliExpress, voltou uma placa de vídeo, né? Que ela não é uma placa de vídeo nova, né? Obviamente, mas ela voltou a ser fabricada em larga escala e ser vendida aqui no site do AliExpress, que é a RX470, o modelo de 4 GB com apenas um fan. E esses modelinhos aqui do AliExpress, para quem ainda não está familiarizado, utiliza o chip gráfico usado. As memórias, a gente não pode garantir se são novas ou usadas, mas o restante costuma ser novo. E essas placas de vídeo, eu não vou dizer para vocês aqui que vai ter uma durabilidade excelente, né? Então a gente não tem como saber quanto tempo vai durar uma placa de vídeo dessa. Pode durar 2, 3 anos, 4 anos ou pode ter defeito em pouco tempo, né? Por quê? Porque trata-se de um chip usado. Vai ter pessoas que vai comprar, que já vai ter algum probleminha com memória também, que vai ter algum artefato, né? Então a gente não pode garantir nada. Inclusive placas de vídeo usadas que você possa comprar aí também na OLX, no Mercado Livre, também vai ter esse tipo de risco aí para vocês, tá? Então, voltando a analisar essa placa de vídeo, que ela tem dois modelos basicamente que estão sendo vendidos aqui no AliExpress. Então, isso daí é um ponto também de vocês prestarem atenção. O modelo tradicional dela é o 2048 SP e ela tem um modelo também 1792 SP. Esse modelo 1792 SP é um modelo que é um pouco com desempenho menor do que o modelo original, né? E os anúncios que eu vi aqui que estão sendo mais vendidos, né, que é o da Mongol e o da Soyo, eles estão no anúncio, né, está descrito que eles estão vendendo o modelo 1792 SP. Mas eu já vi nos comentários que algumas pessoas receberam a placa de vídeo 2048 SP. Né, principalmente no anúncio da Mongol, né, que eu ouvi pessoas que colocaram print, né, do GPU-Z com as informações aí dessa placa de vídeo. E qual que é a diferença de desempenho entre esses dois modelos? Pelo site Tech Power Up, né, temos basicamente uma diferença de 14%, tá? Então não é uma diferença muito grande, porém já é algo mais significativo, né? Quando a gente está dizendo aqui, tratando de placas de vídeo de baixo custo, né? Então são placas de vídeo que vão rodar jogos, às vezes no low, no médio. Então cada FPS vai fazer um pouquinho mais de diferença, tá? Então na prática eu não sei quantos FPS que você vai ganhar com o 2048 SP, mas já fica de alerta, né, que se você receber esse outro modelo, não é golpe, né? Não mandaram errado. Inclusive o anúncio está indicando que vai mandar o 1792 SP. Pelo anúncio também a gente pode perceber que eles falam sobre a temperatura, que eles consideram uma temperatura normal até 85 graus. Então isso daí é uma temperatura realmente alta para uma placa de vídeo, tá? Eu considero uma temperatura alta. As minhas placas de vídeo que são dual fan, elas chegaram aí no máximo a 70, 75 graus, né? As que eram mais quentes.
e sempre ficaram nessa faixa. Então, passando de 80 graus, eu já considero uma temperatura alta para uma placa de vídeo. Mas, por ser um modelo de apenas um fã, a gente não pode esperar, né, um super resfriamento no chip dessa placa de vídeo. E a gente sabe que uma alta temperatura pode acarretar em problemas na placa de vídeo, que pode fazer a sua vida útil diminuir. Então, a gente pode tomar algumas medidas para tentar melhorar a refrigeração dela. Uma delas é melhorando, né, o airflow do gabinete, isso daí que todo mundo já sabe. Uma opção também é você fazer o undervolt na sua placa de vídeo. Então, para quem já sabe fazer esse tipo de configuração, é uma opção também para você conseguir baixar um pouco a temperatura, né, caso seja a sua placa de vídeo, né, esteja passando os 80 graus. A questão da memória RAM. É uma memória RAM de 4 GB, né, que seria o mínimo que a gente teria numa placa de vídeo atualmente. Você vai enfrentar alguns problemas com jogos mais novos, que tenha mais texturas, né, de mundo aberto. Então vai ficar um pouco no limite aí da sua placa de vídeo. Essas placas de vídeo aí com 6 GB já ia ser algo mais interessante. Porém, a gente não tem essas versões, né, com 6 GB. Temos apenas a versão com 4 GB, né, no caso da RX 470. Então é algo também a vocês a considerarem. Agora eu vou falar sobre a diferença de desempenho entre os modelos de RX 470, que eu comentei aqui com vocês, e RX 580 2048 SP. Para facilitar, eu fiz um gráfico de desempenho com os dados segundo o site Tech Power Up. Então, na parte de baixo temos a RX 470 1792 SP com 100%, né? E eu fui colocando o desempenho aproximado das outras placas de vídeo. Então a diferença ficou com a RX 470 2048 SP de 14% e com a RX 580 2048 SP de 26% de desempenho, tá? E entre as outras duas placas de vídeo, né, ficou uma diferença aí de 12%, né, da RX 470 com a RX 580, ambas 2048 SP. Atualmente a RX 580 ela está bem acima da faixa de preço da RX 470. Então a gente é considerável, né, a gente ter essa diferença de desempenho entre as duas, tá? Então se você tiver com um orçamento mais apertado, né, e vocês não conseguirem comprar uma RX 580, a RX 470 ela já vai ser uma ótima opção dentro dos parâmetros que eu apontei aqui para vocês, né? Vocês estejam cientes, né, que ela vai ser uma placa de vídeo mais quente e também ela vai ter a limitação da memória RAM de apenas 4 GB. Bom, pessoal, espero que essas informações que eu trouxe aqui tenham ajudado vocês de alguma forma. E se vocês gostaram desse conteúdo, compartilhe com seus amigos. E também, se você tiver alguma dúvida ou sugestão, pode deixar aqui nos comentários. E se você é novo por aqui e ainda não se inscreveu, já deixa a sua inscrição e ative o sininho para ficar por dentro de todas as novidades do canal. Um grande abraço e até a próxima.